Rafael Xavier, tenho 31 anos, minha formação é em geografia, tenho grande gosto de trabalhar com educação e meu trabalho é disseminação popular da energia solar. Eu trabalhava, fazia um estágio no Museu de História Natural da UFMG como educador ambiental e via que naquele trabalho meu de educador ambiental eu precisava de uma ferramenta para mediar o processo de educação ambiental com o público com o qual atendia. Então comecei fazendo um projeto, os cursos de aquecedor solar, como uma maneira de levar uma melhoria para a sociedade. Fui para São Paulo, me capacitei no curso da Sociedade do Sol e vi que a gente podia replicar isso aqui em Belo Horizonte, já que não existia pessoas trabalhando com essa tecnologia aqui. A Sociedade do Sol, ela é uma instituição que está localizada na Universidade de São Paulo, que tem um projeto de disseminação nacional da tecnologia social, a SBC, que é o aquecedor solar de baixo custo. Ele utiliza polímeros, materiais plásticos, o que vai baratear o preço final desses sistemas, permitindo a maior parte da população ter acesso a um sistema de aquecimento solar. As técnicas utilizadas em todo o processo de fabricação, montagem e instalação do sistema é basicamente furo, corte e colagem. E as ferramentas utilizadas nesse processo são ferramentas manuais e domésticas. Isso significa que qualquer pessoa, jovem, mulheres, idosos, profissionais de todas as áreas, podem fabricar, montar e instalar um aquecedor solar em sua residência. A própria Sociedade Sol vai disponibilizar no site todas as informações necessárias para você adquirir essa tecnologia social. O que a gente quer, onde a gente quer chegar, é levar um aquecedor solar para cada lar. É disseminar a energia solar de maneira popular. Isso acelera toda essa aquisição da informação e da tecnologia, porque você passa um dia, um curso de um dia de duração, e já sai do curso praticamente um técnico em aquecimento solar. Você pode fazer um aquecedor solar, você tem todas as condições para isso, basta você fazer o contato, buscar o apoio da Sociedade do Sol, para passarem a se engajar também nessa rede, não só fazendo seu próprio aquecedor, mas sendo um multiplicador dessa tecnologia. Seja um empreendedor que fabrica, vende, instala, seja um educador que vai oferecer oficinas, ensinar as pessoas da sua comunidade a fazer o aquecedor solar, ou seja um usuário, aquele que vai usar e incentivar seus vizinhos. A minha maior felicidade em trabalhar com isso é ver a transformação nas pessoas. A pessoa, ao passar a usar uma energia mais limpa, ao passar a pensar na conservação da energia, na questão energética, geração e uso da energia no país, ela passa a ser uma pessoa mais engajada no comportamento sustentável.